Olá pessoal, tudo bem? Então, nessa aula, nós vamos utilizar o NetBeans para criar o nosso primeiro aplicativo em Java. Então, vou abrir aqui o programa NetBeans, que a gente instalou na primeira aula. Ele demora um pouquinho para carregar, abriu. E aqui no NetBeans eu vou criar um novo arquivo, aliás, um novo projeto. Então, arquivo, novo projeto, Java, aplicação Java, próximo. E aqui eu vou dar o nome do meu projeto que eu quero criar. Então, eu vou colocar aqui aula 1 NetBeans. Ok? Vou desmarcar aqui para criar a classe principal. Vou clicar em finalizar. E ele vai criar para a gente, então, um projeto novo. Então, dentro desse projeto, eu posso criar várias classes, vários arquivos de código-fonte. Eu fechei aqui uns arquivos que estavam aqui em cima. Bom. E agora, dentro do meu projeto, eu vou criar uma pastinha para organizar os meus arquivos de código-fonte. Então, eu vou criar aqui um pacote. Eu vou escrever aqui códigos, por exemplo. Tá? Então, vou colocar os meus códigos aqui dentro. E aí, para mim criar uma classe, eu clico com o botão direito, novo. E seleciono a opção classe Java, tá ok? Bom, aí aqui, então, vou escrever somador, aliás, vou colocar, vamos por somador mesmo, que é o mesmo que a gente fez na aula anterior, para somar dois números, pode clicar em finalizar. Aqui você pode aumentar e diminuir o tamanho da janela, esse botãozinho que minimiza aqui na parte de baixo. Bom, isso daqui são comentários que estão em cinza. Aqui para começar, a gente já tem um negócio diferente, ó. Se a gente for comparar com o que a gente fez na aula anterior. Então, ó, aqui a gente começava direto com public class somador. Aqui no NetBeans ele criou um package primeiro. Esse package, o pact, quer dizer que essa classe minha ela está dentro de uma pasta que chama código. Então, olha lá. Somador está dentro de código. Se eu olhar lá no, na pasta documentos NetBeans Project, eu vou ver que tem uma pasta chamada aula 1, que é o meu projeto, e dentro dessa pasta, uma pasta src que quer dizer source, ou código-fonte, abreviação do inglês. Aqui dentro tem a minha pastinha códigos, que é o meu pacote, e dentro de código, o arquivo somador Java, que é esse arquivo aqui. Tá? Então, só para vocês verem onde que o NetBeans está salvando as coisas. Então, esse pact quer dizer que a minha classe está dentro daquela pasta. Isso por padrão sempre é colocado já no NetBeans. Bom, aí aqui dentro eu vou ter que criar aquele método public static void main, que é o método principal, certo? Que a gente criou na aula passada. E esse método aqui é o primeiro método que vai ser executado. O NetBeans ele tem alguns recursos que facilita para a gente, para não ter que ficar digitando muito código. Em vez de eu ter que digitar tudo isso daqui, eu posso digitar só as iniciais do código. Então, P, S, V, M. Ok? Então, vou apagar para mostrar, vou digitar PS, VM e vou apertar Tab. Então, ele já vai completar para mim o código do meu programa. E aí, eu posso criar as minhas variáveis. Integer número 1, integer número 2 e integer resultado. Aqui eu já posso criar as variáveis e colocar os valores dentro dela também, sem problema. Certo? Então, variável número 1 do tipo inteiro. A variável número 2 do tipo inteiro recebe 5, a variável resultado. Sempre para a gente criar variáveis, a gente vai dizer qual que é o tipo dela, o tipo, e depois um espaço, o nome da variável, tá? Então, o tipo e o nome para criar a variável. Aqui no caso, o tipo é integer, inteiro em inglês, e o nome da variável é número 1. Depois a gente vai falar de outros tipos de variáveis que a gente pode ter. Então, vou criar aqui, ó, resultado é igual a número 1 mais número 2, que a gente tinha feito antes, e para escrever os dados. Então, system.out.
ponto out ponto println. Beleza? Então, lá. Resultado mais resultado. Para executar isso daqui, agora eu não preciso, como eu estou no ambiente integrado de desenvolvimento, numa IDE, eu não preciso executar aqueles comandos Java C, Java e tudo mais. Só clicar com o botão direito em qualquer lugar aqui e clicar no botão executar arquivo ou apertar Shift F6. Vai executar, ele já vai mostrar aqui para mim que o resultado é igual a 15. Então ele já fez os cálculos aí, ok? Muito bem. Aqui eu também tenho uma abreviação para não ter que digitar sempre System Out. Então, em vez de ter que digitar System.out.println, também tem um atalho no NetBeans, que é o digitar SOUT. Então, S de System, OUT de saída. Uma saída do sistema, aperto o Tab, ele completa para mim o código e eu só coloco o que eu quero dentro. Tá ok? Se eu digitar uma informação errada, então por exemplo aqui é vírgula, coloquei uma vírgula, tá vendo? Ele vai marcar o código como vermelho, dizendo que isso daqui tem um erro nessa linha de código. Então alguma coisa eu fiz errada. Aqui o erro está que eu não posso usar vírgula, que eu tenho que usar um mais para somar um texto com um número para mostrar o resultado. Tá ok? O Java, diferentemente lá do Visual Algo, de algumas outras linguagens, ele é case sensitive. Então faz diferença se você digitou uma letra maiúscula e uma letra minúscula. Então, por exemplo, se aqui ó, no System eu escrever com S minúsculo, ele vai dizer que tem um erro aqui, tá vendo? Ficou vermelho. Então aqui tem que ser S maiúsculo. A minha variável, aqui eu criei ela com número 1, N minúsculo. E aqui supondo que eu fosse somar com N maiúsculo. Não existe, então ele não reconhece. É como se fosse duas variáveis diferentes. Essa é uma variável, essa é outra. E aí, como eu não declarei ela, não coloquei aqui o tipo e o nome dela, ele vai dizer que deu erro, tá? Então Java tem algumas coisinhas disso daí. Tem que tomar muito cuidado, porque às vezes por causa de uma vírgula, de um ponto, seu código vai dar erro e você não vai saber o porquê que é. Toda linha termina com ponto e vírgula. Então, por exemplo, eu declarei a variável número 1 aqui igual a 10, ponto e vírgula. Se eu tirar o ponto e vírgula, vai dar erro também. Então, toda linha. Acabou o código, ponto e vírgula, para dizer que aquela linha, aquele comando se encerrou. Ok? Bom, pessoal, esse daqui é o nosso primeiro programinha no NetBeans. E aí, nas próximas aulas, a gente vai explorar um pouco mais isso daqui. Ok? Então, até a próxima.